É, né, você me falando, e eu vou ensinar a melhor. Por exemplo, agora eu estou muito viciado em Gameplay, que eu comprei uma mesa. E um desses vídeos eu acho que eu vou estar postando eu jogando ping pong, porque eu sou muito bom, cara. E agora eu vou ensinar a melhor raquete. Vocês podem montar uma raquete, mas primeiro vocês têm que comprar os materiais, que vão estar aqui nessa minha mini, né? Isso daqui é mini lista, sabe? Então, isso daqui é outra coisa. É outra coisa. Tá, primeiro vocês devem começar comprando madeira. Primeiro, vou estar pegando as marcas daqui do Brasil. Madeira, Giant Dragon. Até que é boa pegar Volo. Nunca é muito fina. Se for pegar, tem que pegar mais de uma. As borrachas, tem a vermelha e preta. Atrás delas vem o EVA. Você pode trocar esse EVA por outras cores, certo? Peguei EVA amarelo e EVA branco para colocar atrás desses EVAs. Tipo, trocar assim. Colocar branco atrás dos dois EVAs amarelos que vem. Tá. Vermelha. Borracha vermelha. Girl. Você não deve conhecer essa marca. Eu também não conheço muito bem. Eu tô procurando muito dela. Mas ela é muito boa. Girl. Girl. Pronto. Girl. Vermelha. E preta. Donick Akuda. Muito boa. Melhor que tem. Lateral, aquele negócio lateral vem com as borrachas, mas se você quiser uma melhor, pode ser DHS, que é boa para bater de lado assim. Ou vocês podem pegar, ao invés da DHS, Butterfly, que também é muito boa. Tá, capa protetora lateral. Tem muita gente que passa. Como é que é o nome? Ai, caramba, esqueci o maldito. Fita preta, sei lá, ó, esqueci o nome. Fita preta. Tá, fita preta, pronto. Tem muita gente que passa, mas você pode comprar uma da Butterfly. Muito boa. Tá. Tem a cola especial. Que é complicado achar ela. Mas eu conheço. Pode passar cola quente também, que também dá. Tá. Isso daí são os materiais, hein, galera. Depois tem que montar. Depois eu ensino a montar. Tá. A raqueteira. Pra quem quiser comprar pra guardar essas coisas. Ó. Capa protetora, lateral, raqueteira, opcional. E essa madeira da Giant, galera, ela vem separada daquele negócio que segura, redondo. Você pode. Eu peguei da Sharpshooter, que é muito boa. E o vídeo é só isso. Melhor raquete de ping-pong que eu já consegui criar. Eu não montei ela ainda, tenho que comprar os materiais ainda. Mas eu tô dando uma dica pra vocês. Muita grana vocês vão gastar nisso daí. Uns 200 conto e mais umas 2 horas pra montar. E é só isso. Falou, Neves Player vazando. Até o próximo vídeo. Fui!